Olá, salve, salve! A edição desta terça-feira, 13 de março, está entrando no ar mais uma Estação Cultura começando e nós estamos ao vivo pelo sinal digital da TVE e simultaneamente pelo nosso site. E no programa de hoje nós temos comentários de literatura da jornalista, poeta e editora Fernanda Bastos. Também vamos conversar sobre o espetáculo O Assassinato de Santiago, que encerra a temporada nesse final de semana na Sala Álvaro Moreira. E a música de hoje fica por conta do Dudu, Bend e Rita, que faz show amanhã no Café Fonfon. E nós iniciamos o Estação Cultura dessa sexta-feira 13, falando sobre literatura e livros com a jornalista, poeta e editora, nossa colega aqui do Estação Cultura, Fernanda Bastos. Tudo bem, Fernandinha? Tudo bem, Domício? Pois é, sexta-feira 13, né? A gente tá naquele clima sempre de terror. Eu vou falar de uma coisa que nem todo mundo gosta, mas todo mundo é afetado, que é a política, né, Domício? Esse livro que eu trouxe hoje, do Lawrence Rees, o Vende-se Política, é um livro que foi lançado nos anos 90, né? Ele é de 92. O Rees, ele é um historiador, ele tem um trabalho né, muito premiado, de produção de documentários e também de pesquisa histórica para a produção de documentários. E nesse livro ele vai trazer o conhecimento que ele teve, né, que ele conseguiu obter por meio de uma produção de uma série homônima, né, Vende-se Política, na qual se falava do quê? O que que é essa venda da política, né? Ele vai falar justamente sobre consultores políticos. Aqui no Brasil a gente chama de marqueteiros, que são aquelas pessoas que planejam, né, fazem todo um planejamento de como a imagem de um político pode ser vendida para que ele pareça mais isso ou mais aquilo, que eu quero dizer. Que ele, por exemplo, a partir de uma pessoa que tenha uma formação educacional bastante frágil, a gente possa vender que ela é uma pessoa simples como a gente, e aí isso não é mais cobrado dela. Ele vai, ao longo do livro, mostrando vários exemplos com base nas eleições norte-americanas, né, como alguns políticos foram tendo a sua imagem construída, né? O próprio Richard Nixon, que era um político que era considerado alguém que não tinha capacidade, nenhuma imagem de presidenciável, como ele vai construindo essa imagem. E o Rees aponta o papel da televisão para fazer essa imagem ser vendida, né? Ele até comenta que outros políticos, né? Políticos que nasceram antes da era da TV, não como o Abraham Lincoln, não teriam chegado a ser tão carismáticos justamente porque eles não tinham uma imagem vendável. Eles estavam muito mais apoiados no discurso, na própria teorização do que eles pensavam para a sociedade, mas não necessariamente para a sua imagem. E então, a gente pode pensar, né, esse livro é produzido nos anos 90, que o que a gente acrescentaria sobre essa ideia continua valendo para a TV, mas entrariam também as redes sociais, né, as mídias sociais e esse papel da internet. Mas a análise que ele faz sobre essa importância excessiva, muitas vezes, que essa produção de marketing faz sobre as campanhas, acaba fazendo com que a gente decida a partir de uma passionalidade. Quando o importante, né, que a gente pense nas propostas, que a gente aplique uma racionalidade dentro do que é possível, né, no ambiente político, para que a gente não possa, então, ter uma fragilização dessas nossas decisões políticas. Então, o livro é muito interessante porque ele traz em torno de exemplos, mas também de uma teorização, assim, da prática, como se dá essa construção das imagens na política. Serve para nós aqui também, porque a gente sabe que isso é uma prática já disseminada, né, de trabalhar essa imagem dessa forma. A gente também não pode demonizar, né? Muitas vezes a gente também precisa acreditar naqueles sujeitos políticos. Não basta só eles terem um currículo, né? A gente quer também que eles pareçam alguma coisa. Então a gente tem que ter uma visão bastante crítica, mas conhecer como é que se dão esses processos, né, para que a gente possa tomar as decisões de uma forma mais racional. Esse livro, como eu falava, então, ele está fora de catálogo aqui das editoras brasileiras. Há outros livros do Rees que estão sendo editados aqui no Brasil, livros sobretudo sobre o nazismo, né? E ele tem um ponto bem importante no livro no qual ele fala sobre o Goebbels, né, e a importância toda da construção da imagem do Hitler, como também um exemplo forte dessa teorização sobre o marketing político. Mas dá para achar tranquilamente nos sebos, vai ali na Rua da Ladeira ou em outro local aqui de Porto Alegre onde tem a sebos e encontra esse livro com facilidade. É um livro muito interessante e fácil de ler, é gostoso de ler. Dado o recado, então, obrigado, Fernanda. Um bom final de semana. E a Fernanda continua conosco aqui, como a gente sempre fala aqui, porque nós temos reportagens ainda hoje
na qual a Fernanda está ali segurando o microfone, mais do que segurando o microfone, instigando e trazendo essas narrativas aí sobre o que ela tem visto nas ruas e também nessas exposições e muita coisa bacana para nós. Certo, Fernanda? Até bom mais. Bom fim de para todo mundo. Benji Kaplan e Rita Figueiredo estão de volta ao Brasil, desde que residem em Nova York, mas estiveram lançando o álbum Benji e Rita pela Europa e também pela América do Norte. E amanhã, no Café Fonfon, eles fazem um show para mostrar as novas composições da dupla e também para apresentar esse novo disco do duo. Então, a gente ouve música com eles agora e em seguidinha a gente conversa lá no segundo bloco. Tá fechado, Chico, em Juaceiro e Petrolina. O gata vermelho na coface desatina. Moro na Esprinha com Ouruba de minha aventura. Tonjo no Rio, vejo Maria, vou pra Piroceira. Pro Biscado, sonho, pro Buserva, é um surubim. A moça peixe, eu procoio com o meu bichinhoche, espiliquente, antitonha, vem caçarra. Vestida de chita, rasga pé no arraiar. O tum-tum-tum da sapuca me deixa doidinho. No rabucho bate coxa em riba passarinho. A petrachada com um anel de feira a casar. Quem pavorou a almojada teve um frocoió. Tão bonitinha a rapazinha e nós aqui tão julô. Com meu pipeiro chamego, com meu menino xodó. Tão bonitinha a rapazinha e nós aqui tão julô. Meu pipé, eu chamei, com meu menino xodó. Nós aqui tão juró, com meu pipé chamego, com meu menino xodó. Tão bonitinho, rapazinho, nós aqui tão juró, com meu pipé chamego, com meu menino xodó. Daqui a pouco tem mais música com o duo Benji e Rita, que se apresentam amanhã a partir das 21h30 no Café Fonfon. O espectador de um dos responsáveis pela investigação da morte de um bilionário. Bom, o espectador é responsável pela investigação, na realidade, né? Essa é a ideia do espetáculo O Assassinato de Santiago, que encerra a temporada neste final de semana. Eu converso agora com os atores Natália Monteiro e o Denis Almeida, que além de estar encenando, também é responsável pela direção dessa montagem gaúcha. Sejam bem-vindos aqui ao Estação Cultura. Bom, e essa é a montagem que tem essa questão justamente de estar envolvendo o público na decisão ou nos rumos da montagem, é isso? Exatamente, exatamente. O nosso espetáculo, ele fala sobre o capitalismo, ele fala sobre essa questão dessa burguesia cada vez mais acumuladora. E dentro de todo esse contexto, a gente tem o personagem principal, que é o Santiago Aguirre. E o Santiago Aguirre, ele é um cara extremamente corrupto, ele é assumidamente corrupto mesmo. E então, ele está preparando um grande golpe, né? E esse golpe dele tem a ver com a construtora, com licitação pública e tal. E ele acaba morrendo na noite em que ele vai se reunir com seus amigos. E aí a gente tem as cinco testemunhas, que na verdade são cinco suspeitos, e o público começa a ser envolvido cada vez mais nessa história para tentar descobrir quem matou o Santiago. Então, mais do que uma simples história de assassinato, tem todos esses elementos
que dão essa intensificada e trazem para o contexto atual de um Brasil e de, do mundo, não é isso? Exatamente. Eu acho que o mais legal do nosso espetáculo, e talvez o mais inovador, é que o público ele escolhe o final. Então, no final do espetáculo é feita uma votação e o público escolhe pelo celular qual o suspeito que ele acha que, enfim, matou o Santiago. E o elenco está preparado para fazer qualquer um dos 5 finais. A gente teve aí um processo de 9 meses e desde o início a gente já pensava, né, em fazer esse final, né, esses 5 finais. Então é algo que a gente se preparou para isso, né, bem interessante. Bom, e conforme vão acontecendo as apresentações, o público acaba tendo algumas tendências, não vamos entregar aqui, obviamente, né? Claro. Mas de acordo com a caracterização dos personagens e dessas situações que a gente tem, que, como tu disseste, de corrupção e uma série de coisas, é previsível, assim, para vocês, em algum momento, apontar para onde o público poderia apontar como possível vilão, esse julgamento do público, que tem essa questão também do julgar o outro, sim, né? Sim, exato. A gente brinca também com isso nessa encenação. Então, a gente concebeu esses 5 finais de uma maneira em que qualquer um desses 5 testemunhas suspeitos poderiam ter, sim, assassinado Santiago. Então, a gente também brinca durante a encenação com a própria cabeça e com o próprio julgamento do público também, onde a gente convida eles a acompanhar todas essas pistas. Né? Então, a gente realmente cria, desde o primeiro momento, quando ele vai ali na bilheteria e compra o ingresso, ou troca o seu ingresso antecipado, ele já está sabendo que ele vai acessar naquele momento a cena do crime. Então, realmente é uma experiência bem diferenciada, uma experiência diferente mesmo, onde o público, de fato, faz parte da história. Não parte da história de a cada momento da cena, mas ele faz parte da história porque ele tem que se colocar dentro da cena para conseguir entender a cabeça de cada um desses personagens e depois dar o seu veredito, a sua escolha, né? Então, a gente brinca com isso também. Bom, e também tem muito essa questão, às vezes, do público que sai insatisfeito com o final, é a oportunidade também do público interagir com esse final, né? Sim, exatamente, exatamente. Bom, o assassinato de Santiago, e vai até domingo, na sala Álvaro Moreira. Vocês estão há quanto tempo já em cartaz? A gente começou essa temporada no dia 5, né? Mas tiveram outras 2 temporadas antes, a gente começou na Casa de Cultura em dezembro. Em dezembro, então essa temporada agora que é... Está encerrando agora, nesse final de semana, até domingo, na sala Álvaro Moreira, no Centro Municipal de Cultura, aqui em Porto Alegre, ali na Érico Veríssimo. Queria agradecer a presença de vocês aí, um bom final de temporada para vocês aí, e até a próxima, certo? Obrigada. Muito obrigado, até a próxima. Certo. Agora a gente vai, eu vou para o intervalo, mas a gente vai dar 2 dicas bem rapidinhas para vocês, e essas dicas são para o final de semana. Amanhã e domingo tem a apresentação do espetáculo Cuidado que Ronca, no espaço Cuidado que Mancha, às 16h. O Cuidado que Mancha fica na rua Damasco 172, aqui em Porto Alegre, no Menino Deus. E na Serra, mais precisamente em São Francisco de Paula, acontece a primeira ação do projeto de educação patrimonial Memórias de São Francisco de Paula. A partir das 15h de amanhã, no distrito Cazuza Ferreira, estão previstas conversas com pessoas da região que vão dividir experiências com a comunidade. Agora sim, a gente faz aquele pequeno intervalo, que eu já falei que é bem rapidinho, a gente já está voltando com Estação Cultura para ouvir mais música com o Du, Benji e Rita. É um instante só e a gente já está de volta.
Estamos de volta com a Estação Cultura dessa sexta-feira, agora para falar sobre artes visuais. Eduardo Turski apresenta em sua primeira mostra individual a pesquisa que tem feito a partir da forma do triângulo. A mostra está com visitação gratuita no Centro Cultural CE Érico Veríssimo e a reportagem do Estação Cultura foi até lá conferir. A primeira exposição individual de Eduardo Turski apresenta sua investigação sobre as formas triangulares. Acostumado com um trabalho no grafite, o artista levou sua experiência de imersão no desenho para a linguagem da pintura. São trabalhos de uns 4 ou 5 anos, assim. É um grupo de trabalhos que eu fui guardando, então ele traça quase uma linha cronológica da evolução desse triângulo. Porque cada tela aqui ela tem um universo próprio dos triângulos e cada tela ela dá um novo indício da possibilidade do triângulo evoluir, né? E o triângulo evolui de tela em tela e nas próximas telas que eu vou fazendo ele traz questões das telas antigas e ele está sempre mudando, né? A gente tem os triângulos mais tradicionais, assim, orgânicos, soltos, mas ele já tem uns outros triângulos que ele é tão evoluído que ele cria filamentos, ele tem pontas além de três, assim, que seriam as pontas básicas do triângulo. A curadora da mostra, Adriane Hernandes, define o trabalho como a dança das formas. Quem visita o CE Érico Veríssimo confere as cores vibrantes e o encontro de eixos nas telas de Eduardo. Uma composição de grande dimensão feita com papelão foi pensada especialmente para o espaço. A triangulologia surgiu no grafite, que é esse estudo do triângulo, né? É uma filosofia própria minha de pintar triângulos e me compreender ao mesmo tempo que eu compreendo a evolução do triângulo, então uma evolução mútua. A mostra A Filosofia Pictórica do Triângulo, de Eduardo Turski, segue aberta ao público até 21 de março, no Centro Cultural CE Érico Veríssimo, na Rua da Praia, no centro de Porto Alegre. Entrada franca. Jacarés no azulão, a terra do pau-brasil contrastou. Se espalhou na Pindorama.
no ar do sertão, a caatinga, o espinho, o pacamã, a furta, a fita, planteio e paixão, desaguam no mar da imensidão. Andy Kaplan e Rita Figueiredo passaram um ano em turnê pela América do Norte e Europa. Agora estão chegando no Brasil para lançar o álbum Band e Rita com 14 canções com ritmos brasileiros, música contemporânea de câmara, jazz e influências da música clássica europeia. Sejam bem-vindos aqui ao Estação Cultura. Tudo bem? Obrigada. Bom, obrigado. Uma musicalidade muito rica, muito complexa também, né? Mas muito brasileira. Muito brasileira, não, também muito mundial também, né? Muitas coisas envolvidas, né? É difícil até falar, porque tem muitas influências musicais na música de vocês, né? Tudo bem? É verdade, tudo só. O microfone, por favor. Ah. Desculpa. É verdade, a gente, esse disco que a gente fez são músicas do Benji, melodias compostas por ele, e eu tive a sorte de poder fazer as letras e contar um pouco histórias de vários lugares do mundo, mas a gente puxou bastante a sardinha para o lado do Brasil nas histórias. Então, e os ritmos são ritmos brasileiros, sobretudo, né? O Benji compôs valsas, sambas, então nossas canções têm choro, e, enfim, então são ritmos brasileiros, mas os arranjos e o tratamento, as harmonias, tem uma coisa de harmonias sonantes do jazz, tem um pouco da influência da música clássica nos arranjos belíssimos que o Benji fez para o álbum, então é um pouco de tudo, como você falou, é verdade. E tem muito da tua construção enquanto músico, né, que essa tua paixão pelo Brasil mesmo lá em Nova York. E a tua questão familiar também, de ter, de escutar dentro de casa músicas de vários lugares do mundo também, né? Isso, né, Benji? Com certeza, sim. Eu acho que eu tenho várias influências, né? Muita música brasileira, jazz, né? Música erudita, e música de todas as partes, né? Do mundo, Bulgária, África, todo canto, né? Tem coisas lindas, né? Bom, e como tu disseste, Rita, tu acabou se transformando numa coisa muito mais brasileira a partir do momento que tu escreveste, né, as letras, e essas tuas letras buscam muito esse Brasil, né, e trabalham muito esse Brasil de quem conhece o Brasil, assim, de buscar coisas que só o brasileiro está ligado, assim, mesmo, tá, conhecimento, assim, de coisas que a gente fala, de costumes, de coisas de regionalismos, né? É verdade, né? É verdade. É, a gente fez... Eu estou 5 anos fora do Brasil já, e eu até tenho conversando com amigos, eu estava falando quanto que a gente sente mais brasileiro estando fora do Brasil. Né? Eu estou lá geograficamente, mas minha cabeça, minha alma está conectada aqui o tempo todo. E então... Eu procurei fazer pesquisas, né, de, por exemplo, essa primeira música que a gente fez, que é a Pio Será, que é uma brincadeira de, que é um rapaz, é uma história de um sertanejo que vive entre o Ceará e o Piauí, então mistura a história do Pio Será, e a música é toda composta, a letra feita com expressões, né, e regionalismos e expressões e o vocabulário bem específico dessa região do Nordeste, né. Então a gente tem muitas riquezas, a gente tem muitos mundos, né, para ser explorados aqui no Brasil, e para a música, graças a Deus, é bem inspirador, né, extremamente inspirador para nós e uma fonte assim infindável de coisas boas para a gente puxar, pegar e se referir, né? De possibilidades, né? Ai, com certeza. Bom, a gente estava vendo outra matéria ali sobre artes visuais, e tu também estava me perguntando, eu depois lembrei, né, que tu também trabalha com artes visuais também. Sim, também foi algo que te levou para fora do Brasil também, né? Sim. Na verdade, eu trabalhei 25 anos com animação,
Tive muita sorte trabalhei em vários lugares legais, inclusive algumas TVs lá em São Paulo. E eu tive muito contato com músicos, porque acabei desenvolvendo videoclipes, videocenários para alguns músicos famosos, que eu também admirava, como Marisa Monte. Fiz o trabalho para Cássia Eller do Acústico MTV, videocenário, fiz bastante coisa de peças visuais para músicos, né? E isso também me trouxe muita bagagem para poder contar histórias na música, sabe? Porque as artes estão conectadas, né? Então, tô feliz de poder... agora, por exemplo, no show que a gente vai fazer amanhã no Café Fonfon, a gente trouxe alguns videocenários que a gente desenvolveu com as letras da música. Então, eu estou podendo trazer todos os mundos, né, das experiências, das coisas que eu vivi e tal, e trazer para o mundo da música e poder contar histórias do Brasil, desse Brasil bacana que a gente tem também, apesar de tudo, né? Tão rico que sobrevive, né? Resiste. E falando da questão de trazer esse show agora para o Fonfon, tem esses elementos visuais, os elementos musicais, o disco, ele é super rico, né? Porque ele tem muitas participações, tem muitos músicos participando. Verdade. E esses arranjos agora são mais vocês dois em duo no violão, né? Como é que acaba sendo esse show? Ah, mas é bem interessante, que o disco conta, como você falou, com vários arranjos e participações especiais, e esses shows a gente está fazendo é um desenvolvimento, né? Em cada show, cada experiência, a gente traz uma novidade, aprende várias coisas, e tem muitas coisas assim imprevisíveis também. E o show ao vivo, né, em duo, tem uma espontânea, né? E claro que coisas que não estão espontâneas, mas aí tem uma riqueza na simplicidade, talvez, se você assim fala do duo, entre o duo e o disco com arranjo, assim, o gostoso do duo, a gente está tocando ao vivo, né, e sempre desenvolvendo rumos, né, e rotas nas músicas. E no disco você tem outras, você ganha outras coisas e perde outras coisas, mas nos shows está sendo uma, assim, você se liberta, sabe, e a gente se abre, né, e também a gente está contando uma história ao vivo com um público, e está sendo uma experiência maravilhosa, e espero bom, vocês podem vir também. E o pessoal vai poder conferir lá, e também que não são poucas as texturas e as possibilidades sonoras entre voz e violão, e a voz da Rita também tem muitas possibilidades, e o violão do Benji também dá essas possibilidades. Então, amanhã, a partir das 21h30, no Café Fonfon, o Café Fonfon abre um pouquinho mais cedo ali, a partir das 8 horas, 7 horas já está aberto, então, Vieira de Castro, número 22. Queria agradecer a presença de vocês, certo? Desejar a vocês um bom show. A gente agradece pela oportunidade. Agradeço muito pela oportunidade. Obrigada, boa sorte aí. Certo, e eu vou pedir para vocês encerrarem o Estação Cultura de hoje com um pouco mais de música aqui para nós. Enquanto isso, eu vou me despedindo. A gente pode ir deixando o microfone ali, certo? Então, o Estação Cultura de hoje vai ficando por aqui. A gente volta na segunda-feira, então, com mais um programa ao vivo. Hoje, a partir das 9h30, tem a representação. Então, um bom final de semana para todo mundo. Segunda-feira, a gente está de volta com mais um Estação Cultura ao vivo. E vocês ficam agora com a música Dudu, Benji e Rita. Por favor, com vocês. Veneno no seu potinho e nem playboy. Não fico groque nem mamado, não pago sapo, não tô caô. Minha caxanga é meu opala, minha carreta é zero bala. Fim de semana uma pelada, olha lá o pô. Vem ouvir o ouro e o veneno no seu potinho e nem playboy. Não fico groque nem mamado, não pago sapo, não tô caô. Minha caxanga é meu opala, minha carreta é zero bala. Fim de semana uma pelada, olha lá o povo. Não conto
canto lenda e também não canto de galo. Não sou capreiro e nem tampouco sou grilado. Não faço acordo com barão, não tiro onda nem dou pote se me encheu o cabo gato. Não arco mocó, cada um no seu quadrado. Sou firme se não otário, não sou prego não. Não sou de frevo e quase nunca eu tomo as birita. Eu tenho um dono e não costumo ir nas crias. Eu não sou de contar lenda, não sou de fazer zoeira. Sou esperto, meio rato, não sou traíra, sou chegado. Venho, vi o olho, veneno, não sou botinha e nem playboy.